Olha só essa imagem na tela do nosso balanço. Um helicóptero com 4 pessoas caiu na zona rural de Capitólio, na região sul do nosso estado de Minas Gerais. Isso hoje de manhã. Você está vendo aí na tela esse flagrante feito pelas câmeras de segurança que o helicóptero está passando ali, ó. Vai vendo, olha lá. Ele cai de barriga, de prancha no lago de Capitólio. Essa imagem é impressionante. E a nossa querida Débora Pérez está por dentro dessa história que nós trazemos agora com destaque aqui no nosso Balanço Geral. Débora, conseguiram resgatar essas vítimas? Conta pra gente, o que aconteceu? Pois é, Júnior, 3 vítimas foram resgatadas. Eles trabalham agora para encontrar uma 4ª vítima que continua desaparecida, viu? Esse acidente foi registrado na estrada de acesso às escarpas do lago. 4 pessoas estavam no helicóptero que caiu no Lago de Furnas nesta manhã de terça-feira. Segundo uma equipe, então, do Corpo de Bombeiros que está no local realizando o atendimento, 3 pessoas foram retiradas da água e levadas para hospitais das cidades de Passo e também Piumhi. Uma pessoa continua desaparecida, todo um trabalho está sendo realizado no local para conseguir encontrar essa pessoa, um trabalho em equipe realizado por mergulhadores. A gente não tem atualização em relação ao estado de saúde das vítimas, porque essa informação ainda não foi divulgada pela corporação, pelo Corpo de Bombeiros, que realiza neste exato momento um trabalho no Lago de Furnas. É um trabalho muito intenso, polícia civil, polícia militar, ambulâncias também, equipes do SAMU no local empenhadas em realizar esse trabalho por lá, uma operação que foi montada para pelo menos realizar o atendimento a essas vítimas. No primeiro momento, eles tinham dois objetivos ali, que o primeiro era encaminhar essas vítimas para os hospitais mais próximos e o segundo, encontrar esse 4º ocupante desse helicóptero que até o momento ainda não foi encontrado. A gente está acompanhando de perto todo esse caso, trazendo atualizações. É claro que esse é um assunto que está sendo tratado em todo o país, todo mundo de olho nesta notícia, então é claro que assim que essa 4ª vítima for localizada, a gente vai chegar aqui trazendo todos os detalhes dessas atualizações. As 3 vítimas já foram encaminhadas, então, para 2 hospitais na cidade de Passos e também em Piumhi. A gente acompanha também o estado de saúde dessas vítimas. Assim que for divulgado, a gente atualiza aqui ao longo da nossa programação. Viu, Júnior? Nossa, que coisa, hein? A nossa produção, o nosso jornalismo está em cima desse caso. Vocês estão percebendo aí as imagens na tela, o momento do contato do helicóptero no lago. É, a gente não é especialista e, claro, qualquer opinião agora não vai acrescentar em nada, somente o SERIPA, que é o Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, vai explicar o que aconteceu, mas parece ali que o piloto já tinha perdido o controle ou talvez estava tentando fazer um pouso forçado. Aí você pensa assim, ah, mas helicóptero não é igual ao avião. O avião, é só o avião que vira um planador, o helicóptero também tem essas condições de virar um planador. Mas a gente não sabe o que está acontecendo ali. Se for um problema imediato, olha, vocês estão vendo que o tempo está um pouco fechado. A gente não sabe se estava chovendo, porque eu sempre digo aqui, o tempo é predominante em acidentes aeronáuticos. O que se analisa primeiro, o tempo, para saber as circunstâncias do tempo, do momento do voo. Segundo, se houve falha mecânica na aeronave. E terceiro, claro, falha humana ou as 3 condições. Então, somente o SERIPA vai poder nos trazer respostas com relação ao que aconteceu. E não chega a informação de que os moradores ali, ou pelo menos os ribeirinhos da região, perceberam que o helicóptero estava descendo de forma muito estranha, né? Ou seja, viram, testemunharam ali o choque da aeronave com o espelho d'água e muitos correram ou nadaram, né, para ajudar a resgatar essas vítimas desse acidente ocorrido por lá. Claro que o nosso jornalismo está em cima, qualquer nova informação nós vamos trazer para você aqui ao vivo, mas é impressionante. Mais cedo teve aquela tragédia lá em Tóquio, né? Do avião que estava descendo lá, fez o pouso, começou a pegar fogo, 5 pessoas morreram. Aqui no nosso país, no Brasil, mais esse acidente aí envolvendo esse helicóptero. Que coisa, o ano não começou nada bem. Qualquer novidade desse caso ocorrido lá naquela região, a gente vai trazer aqui. Escarpas do Lago, né? Uma região muito conhecida, inclusive uma região turística. A gente não sabe qual era o destino desse helicóptero, de onde ele saiu, se era um voo turístico, empresarial, enfim, né? Se é um voo privado, mais informações aqui durante a nossa programação.